Eu acho que a Associação Brasileira de Mentais e Metalurgia é uma das mais importantes associações que nós temos. Primeiramente porque é uma associação inteiramente técnica que trata de assuntos de produtividade, incentiva os melhores processos técnicos, ajuda no mesmo, critica inclusive aquilo que naturalmente não está corretamente sendo realizado, e não é uma associação política que naturalmente vai comandar amanhã solicitações à área presidencial, à área ministerial. A Associação Brasileira de Metais e Metalurgia é realmente uma associação que merece todo o nosso respeito. Eu fui presidente lá em 79, fui vice-presidente em 78, presidente em 79, e aprendi a admirar muito, naturalmente, o trabalho sério que havia, que ainda há hoje naquela associação. Havia o professor De Cucas, o secretário executivo, ele era muito meu amigo, então ele veio aqui, quer dizer, ele disse, ah, você precisa melhorar, você precisa ir para a Associação Brasileira de Metais e Metalurgia 3 anos seguidos, né? Você precisa ir para a Associação Brasileira de Metais, né? Que era a gente é a Associação Brasileira de Metais. Eu digo, não, acho que é uma oportunidade, vou sim, fui do Associação Brasileira de Siderurgia. Então, eu acho que era, quando era mais novo, tinha essa finalidade de poder naturalmente ajudar, verificar o que estava de errado, procurar justificar os erros, você corrigir os erros sempre possível, né? Isso foi muito importante, foi o De Cucas, que já é falecido hoje. Parece que ainda a turma que trabalhou comigo já não existe mais ninguém, quer dizer, eu sou o único vivo por aí. Mais do que nunca, o jovem hoje tem que ser bem preparado, e muito bem preparado, porque as escolas, eu sigo muito os currículos naturalmente das outras escolas, principalmente de engenharia, que é meu ramo, no resto do mundo, e eu vejo que o progresso é muito grande. E mandamos continuamente gente para lá para estudar. E quando eles voltam, eles vêm relatando. Mas eu sou formado em 49, 55 anos atrás, mas procuro seguir, eu não me desatualizo. Sempre que possível, eu procuro me atualizar no que diz respeito às novas técnicas, nova evolução, que o Brasil é um país novo, tem tudo para dar certo.